the prodigal son. Big a battalini, meeny, money, moe, and flower, you're the chosen one. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Tênis Way, Avenida Torquato da Silva Leitão, número 292, Piracicaba. Acesse tênisway.com.br. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Toff, a marca de produtos que vem revolucionando a performance dos atletas no beach tênis. Você que ainda não conhece, compre agora mesmo e se surpreenda com a melhora do seu desempenho. E para você, lojista e revendedor, tem os produtos exclusivos e inovadores da Toff com condições especiais. Você vai se surpreender com os resultados. Compre direto da fábrica. Entre em contato agora mesmo por WhatsApp ou através do site. Jogue com Spider Undergrip, agora com 6 novos modelos.
mais controle, mais potência, mais conforto nos seus golpes. Siga @SpiderUnderGrip. ITF BT 50 e ITF BT 100, I Do Beach Tennis na Flórida, Estados Unidos. Você quer ter os resultados da metodologia Marcos Ferreira dentro da sua academia? Eu tenho a solução para você. Eu vou te dar os meus processos que garantem os resultados. São aulas com começo, meio e fim em cada sessão, dando progressão à semana anterior e sabendo que o seu aluno vai treinar na próxima semana. É isso aí, os seus professores vão ter uma coordenação diretamente comigo, dando toda a periodização de treinos, do começo ao fim, do iniciante, intermediário ao avançado. Venha fazer parte dessa equipe, é a metodologia Marcos Ferreira Beach Tennis. Boa noite, amantes, amigos do Beach Tennis. Play BT ao vivo, diretamente de Marechal Deodoro, na Praia do Francês, para mais uma grande cobertura, a última transmissão do dia e a grandiosa transmissão, o grandioso confronto. Vamos, são exatamente agora 20 horas e 42 minutos, dia 5 de agosto. Vamos para um jogo tanto quanto histórico, acredito eu, aqui um grande confronto entre André Baran e Tomásio Giovannini. Vão enfrentar nada mais nada menos que Vini Fonte e seu parceiro Marco Garavini. Quero dar boa noite a toda a equipe LBT, boa noite Rainer Staroli, Patrícia Cap, Josué Rabelo, Jean Arouco, Eduardo Souza. Muito boa noite a todos vocês aí. Vamos para a última transmissão do dia. E que transmissão, uma transmissão pesadíssima. Boa noite, Jean Arouco, onde você está? Muito boa noite, Evandro Rufino. Estou aqui coladinha na quadra central. Sabe aquele negócio de fechar com chave de ouro, Rufino? Acho que é mais ou menos por aí. Que confronto para encerrar esta sexta-feira de muitas transmissões aqui na tela do Play BT. É uma maratona de transmissões aqui na telinha do Play BT. Jean Arouco teve no comando do Instagram. Agora, essa aqui é a quinta transmissão de hoje aqui no YouTube. Realmente, uma maratona aí. Estamos aqui firme, forte, feliz e contente para esse grande confronto aqui. Esse torneio merece nada mais que grandes transmissões. Cima Cena Open, um torneio histórico que entrou também para a história do beach tennis como o maior torneio do mundo de beach tennis, Jean Arouco. É, Evandro Rufino, e aqui agora há pouco conversei com o pessoal lá de Amparo, da sua cidade, compraram o boné do Play BT e disseram aí que o clima é de Copa do Mundo, viu, Rufino? Acho que é um esquenta pro Qatar. É, um clima de Copa do Mundo aqui nessa quadra central, que tá bonita demais. Olha lá, Jean Arouco. Vai rolar um parabéns agora para Marechal Deodoro. Vamos acompanhar, aniversário de Marechal Deodoro. Bora. Vamos acompanhar aí, bora lá. O Linhares chamando aí. Olha o papelão. Marechal Deodoro. Eu acho que nós temos que bater palma. E aliás, vamos cantar. Parabéns para você.
nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns, Marechal Deodoro, 431 anos. Prefeito Cacau, uma palavra, por favor, você que apoia tanto o esporte, fala aqui com a gente, meu amigo. Boa noite a todos e a todas. Eu queria só fazer uma pergunta a vocês. Se vocês querem uma cena open na Praia do Francês em 2023. Sem dúvida, esse ano bateu recorde de inscrições e ano que vem vamos fazer ainda melhor para receber todos vocês. Muito obrigado pela presença, muito obrigado por participarem. É um prazer recebê-los aqui. Um grande abraço e boa noite. Vocês deixam essa festa mais linda, essa festa feita para vocês. Mais um homem que sonhou... É, Janarogo, o clima tá armado. André, o clima... Vem cá, meu amigo, vem cá. André Macena também chegou? Macena. Será que o Josué consegue caçar ele aí? Tá. Um abraço para essa galera. Agradecer a todos os presentes, a todos aqueles que acreditaram desde o começo e principalmente aqueles que realizaram. Porque era um simples sonho, era só um aniversário e desse aniversário saiu o maior torneio do mundo. Então eu só tenho a agradecer a todos que realizaram esse sonho e todos que estão aqui fazendo isso acontecer. Parabéns, Macena, parabéns, Marechal Deodoro, e parabéns para todo mundo que contribui para o crescimento do beach tennis e do esporte. É, meus amigos, grande André Macena falando aí para todos aqui nessa Arena Central, esse espetáculo. Eduardo Souza chegou por aqui também agora, agora é time completíssimo, Janarouca, time completo. Time completo, afinal merece, né? Todo mundo, ninguém quer perder esse jogão, Evandro Rufino. A gente fala que é um jogo épico, um jogo histórico aí, porque desde que Vini e Baran não jogam mais juntos, eles nunca haviam se enfrentado, né? Em lados opostos aí. É a primeira vez que Vini e Baran então se enfrentam depois que a dupla rachou. Eduardo Souza, muito boa noite. É, Janarouca, um confronto histórico, com toda certeza, um confronto bastante esperado e realmente todo o clima, né, Jana, para um grande jogo, já seria um grande jogo qualquer quarta de final aqui nessa quadra central, nesse ambiente, mas tem esse tempero aí especial. Eu sei que o Evandro Rufino não vai sair do muro de jeito nenhum nesse jogo, né, Evandrão? Ai, ai, então ai. Eu não vou nem perguntar, esse né? Jogo vai ser difícil, hein? Esse jogo vai ser difícil, mas vai ser, olha, um senhor confronto. Vou te ajudar, Evandro Rufino, vou te ajudar. Não. Vitória pro Beach Tennis, Evandro Rufino. Vitória pro Beach Tennis, e fechou. É sobre isso, Janarouca, é sobre e isso. Tá tudo bem. Olha, eu quero ver o que que o nosso capitão Alex Mingozzi vai fazer nessa convocação da Copa do Mundo, Jana. Eu não queria estar na pele dele. O que estão jogando Thales Santos e Alan Oliveira, e aí você tem o Vini com toda a sua história, com todo o seu histórico, e você tem o Baran, que não preciso nem dizer, tá monstruoso, e só três podem jogar o Mundial. Que decisão aí que o Mingo vai ter que tomar. Exatamente, fogo no parquinho nas decisões de Alex Mingozzi este ano e também na categoria feminina, né, Eduardo Souza? A gente tem uma grande dúvida se Vitória Marquezine segue na seleção juvenil ou se sobe para jogar na categoria profissional aí dos adultos. Tá mais fácil essa, hein, Jana? Essa tá mais fácil, acho que sobe. Mas é uma decisão, porque fará falta certamente no juvenil, mas somará muito aí na seleção oficial brasileira. Janarouca, tem informação do último da última vez que André Baran e Vini Front jogaram juntos, você sabe? A última vez? Vou pesquisar aqui. De memória, eu tô com medo de chutar, Evandro. Tá, então vamos tentar ver aí pra ver exatamente quanto tempo faz que eles se separaram e pela primeira vez esse confronto aqui, a gente vai ver qual foi a última vez que eles jogaram juntos. E Eduardo Souza, é jogo de time grande, é jogão, meu amigo. Evandro, cada jogo é uma história, né? Agora, o histórico no torneio aqui do Baran e dos cavalos ao quadrado, como eu gosto de brincar, tá irrepreensível, né? É, a vitória contra os irmãos Carneiro nas oitavas de final foi realmente avassaladora. Eles perderam até agora, Evandro, um game.
um game na competição. É, ontem 6-1, 6-0 para cima de Valinha e Canelas e mais cedo a famosa bicicleta 6-0, 6-0. O Vini e o Garavini já sofreram bem mais para chegar até aqui. Mas Evandro, a hora que entra lá, é mental, é muita coisa envolvida, o histórico no torneio vale muito menos do que tudo isso que a gente está falando. Com certeza, o Herbert Souza, com certeza. Eles estão ali na reta final de aquecimento e daqui a pouco vai começar esse confronto aí, estão finalizando o aquecimento. É a última transmissão de hoje para fechar com chave de ouro. E Evandro, só compartilhando uma informação com vocês, o Garavini também estava com disposição aí, ele que talvez tenha ido ao mesmo restaurante que foram os italianos, Flaminia Daina, Verônica Visani, Tripa, né? A Tripa, exatamente, obrigada, Du. Todos eles tiveram aí, não sei se foi uma intoxicação alimentar já diagnosticada, mas ele estava sofrendo aí também com os problemas do estômago, Marco Garavini. Mas aqui está um... E finalizando o aquecimento. Eu não gosto de pedir nada para a galera que acompanha o Play, porque eles já entregam tanto para a gente. Mas para esse jogo eu vou deixar um pedido. Compartilhem esse link. Mandem para todo mundo que nunca viu Beach Tennis. Mandem no grupo da família, mandem no grupo da igreja, mandem no grupo... todos os grupos que vocês puderem, que eu tenho certeza que temos potencial aí para atingir o recorde mundial. Já somos aí mais de 3.400 aparelhos conectados, nem começou o jogo ainda, tem tudo para isso, Evandrão. Com certeza vai ser um jogo grandioso aí para André Baran, essas duas referências, nosso beach tennis nacional aí, mundial, André Baran e Vini Fonte, vão fazer um espetáculo à altura, com certeza, Eduardo. Vamos que vamos. Evandro Rufino, só uma informação aqui. O último torneio que Vini e Baran jogaram juntos foi em Gran Canaria, no Sand Series, que eles ficaram na semifinal. Perderam para Nikita e Giovannini. Logo na sequência, então, em outubro de 2021, foi o último. Foi o post, né, de despedida da dupla. Então, outubro de 2021 foi a despedida oficial da dupla. E o torneio que eles jogaram juntos em Canárias foi, deixa eu ver aqui, em setembro, 26 de setembro. Exatamente, Anouca. Quase um ano aí da última vez que eles jogaram juntos, depois racharam a dupla. E agora, depois de quase um ano, estão se enfrentando pela primeira vez. E olha que eles jogam todos os torneios, mas sempre são cabeça de chaves alto. Então, a possibilidade de eles se encontrarem ou em semifinal ou em final. Teve chance em Recife. Agora estão se encontrando com chance de se encontrar nas quartas de final. Exatamente. Em Recife tinha chance, mas o Léo Branco aí, o Mola, tinham outras ideias. Acabaram despachando primeiro o Baran e depois o Vini naquela oportunidade. Depois chegaram na final, uma campanha épica aí dos garotos, mas aqui não teve jeito, Jana. Aqui teremos Vini contra Baran. Na verdade, foi o último torneio aí, ITF fora do país, foi em setembro no Mundial, mas aqui no Brasil, Evandro Rufino, a despedida de Baran e Vini das quadras foi no dia 2 de outubro, quando eles perderam para Didio, Cariani e Ralf Abreu em João Pessoa. Ah, verdade, aquele jogão. Lembro bem desse jogo, então a última vez foi em João Pessoa, é verdade. É isso aí. Boa, Jana. Mas vestiram a camiseta verde e amarela aí lado a lado. Não sei se contabiliza, mas como dupla oficialmente, João Pessoa foi a última vez que estiveram juntos lado a lado. Perfeito. Linhares, acho que tá pronto ali para anunciar os atletas. Tá pronto. Já, então vamos lá, é com você, Marcos Linhares, chamando os atletas para a quadra central. Bora lá, galera. Vamos pro espetáculo. Vamos pro espetáculo. Chamando para cá as feras que farão parte desse grande jogo. Pra cima! Ele é atleta sexy, conhecido como Il Puma, ex número 1 do ranking mundial. Receba essa fera italiana, Marco Garavini! Ele é o Ayrton Senna do Beach Tennis brasileiro, ex-número 1 do mundo, primeiro não italiano a liderar o ranking. Recebam atleta formado em 13º da ITF, Vinícius Fonte! Eles o chamam de cavalo louco, the crazy horse.
Ele é atleta sexy, vem da região de Ravenna, o berço do beach tennis, número 7 do mundo. Vem pra quadra, Tommaso Giovannini. Diretamente de Brusque para o Praia Clube de Uberlândia, ele é o atleta número 1 do Brasil. Receba um atleta Avan, sexto da IPF, André Cavalo Barão! É, meus amigos, atletas devidamente anunciados. Vai começar o show, vai começar o espetáculo aqui na quadra central. Desejo boa sorte aos quatro atletas e que vença a melhor dupla. É play, é ao vivo, é agora. Vamos pra cima. André Cavalo Baran no serviço. Bora lá, galera. Baran já sacou ali para cima do Vini. A bola do Baran fica na rede. Começando já de 15-0-15. E sobe a audiência, galera. Vamos mandar para geral. O nosso recorde mundial foi no San Siro de Brasília de 6.156 aparelhos conectados a uma partida de beach tennis. Vamos buscar esse recorde aí. Vamos buscar 7 mil aparelhos conectados aí. Vamos lá ajudar o beach tennis, ajudar o esporte. Que todo mundo ganha com isso. E já começando aí de 30, de 0-30, Eduardo Souza. É, o Vini começou muito bem ali o jogo, boas devoluções, avançou ali, bela leitura, 0-30. Bora lá. Baran solta o braço, excelente saque. Marco Garavini se lamenta. Você já vê a seriedade, como eles estão levando firme a seriedade desse jogo, que é a primeira bola que o Marco Garavini acabou errando, ele já se lamenta muito ali. O Puma, Marco Garavini. Tomás Giovannini. É, lobby vencedor de Vini Fonte. Lobby vencedor de Vini Fonte. Tá querendo ou não? Será que ele quer jogo, galera? Será que ele quer jogo? Olha no replay. Evandro, vibra demais. Fala, Janarouca. Sabe aquele negócio, todo mundo quer ver esse jogo? Nem a chuva quer perder Vini contra Baran, viu? Começou a dar os primeiros pingos aqui na central. Temos esse momento no placar aí. 30-40, André Baran no saque. Baran no serviço, concentração do atleta. Vini. É, boa bola. No final da linha, temos logo de cara o famoso 40 iguais, é ponto decisivo do game. Não poderia ser diferente, fogo no parquinho. André Baran no serviço, fogo no parquinho. Concentração do canhoto ali, vai pro saque. Baran acelerou. É, foi bem demais. Tommaso Giovannini. Já vibra muito. Crazy Royce, o cavalo louco, junto com Cavalo Baran, a cavalaria pra cima de Vini Fonte e Marco Garavini, o Puma. Saíram de um buraco ali grande, o Baran que muito poucas vezes é quebrado, Evandro, sacou ali em 15-40. Deu um lobby fantástico aqui no limite para salvar o game no 30-40. E depois quem ajudou demais ali foi o Crazy Horse. Bela entrada aí do atual campeão mundial Garavini. O Giovannini. E quem saca agora é o Garavini tentando empatar, Jana. Bora lá. Marco Garavini, o Puma, no serviço. Bora lá, galera, bora subir essa audiência aí. Já vou falar pra vocês já, com essa grande audiência que já estamos subindo aí, vamos subir ainda mais. Vou sortear dois óculos pra vocês, hein? Dois óculos e dois kits da TOF aí. Fiquem ligados aí que nesse jogo vamos sortear dois óculos da RUP e dois kits da TOF pra vocês. Fiquem ligados agora nesse momento, já temos aí 15-0 Garavini no saque.
E o apelido Puma, que o Marco Garavini tem, é pela sua agilidade e rapidez dentro de quadra. Fica na rede a bola do Baran, fica na rede a bola do Baran. Que técnica ali do Puma nessa primeira bola, hein, Evandro? Abaixou ali de backhand. 30-0. Bom começo de game aí do Marco Garavini. Saca 30-0. Em 30-0. Concentração do atleta. O italiano. Marco Garavini. Bom saque, belo saque, belo saque. Tem uma técnica limpa no golpe do seu saque. O atleta Marco Garavini, 40-0. Sacou pra cima aí do italiano Tomásio Giovannino, atual campeão mundial de Terratina. Lembrando a vocês que o Play BT é o canal oficial de Terratina. Em setembro, embarcamos para o berço do beach tênis, onde vamos fazer a cobertura completa do Mundial em Terratina. Play BT, canal oficial de Terratina. Belo saque, foi para 5. Excelente saque de Marco Garavini. Temos aí a igualdade no placar em 1-1, Eduardo Souza. Fez de tudo esse game, o Gara. Excelente game do italiano, confirmação tranquila. Jogou a responsabilidade pro outro lado, no caso, Tomásio Giovannini é quem vai sacar. Um bom início de jogo aí do Vini e do Garavini, acabaram tendo oportunidade, não confirmaram a quebra para cima do Baran. E depois uma quebra, uma confirmação, melhor dizendo, bastante tranquila, Evandro. Tomásio Giovannini no saque, o Crazy Royce, cavalo louco. Daqui a pouco a gente vai atender muitos comentários aí na internet, vamos compartilhar o link, galera, somos 4.400 aparelhos. Falta pouco, hein? 1.700 aparelhos aí. Vamos chegar. Vamos chegar em 5 mil. Vamos colocar mini metas aí, Evandro. Vamos chegar em 5 mil primeiro pra gente daqui a pouco bater nosso recorde. Bora lá, vamos bater nesse jogo, vai. Temos que colocar uma meta. Chega, já coloca uma metinha ali pra cima. A meta principal é o recorde mundial, que são 6.156 aparelhos. Estamos próximos aí nesse momento. Aí já pedimos, já subiu. 4.500, Evandrão. Bora lá. Baran salvou essa bola de gancho. Vini colocou para fora, tentou um backhand a lá Daniel Schmidt. Essa bola flutua, sai ao fundo. Temos o placar nesse momento, 15 iguais. Esse torneio, uma cena roupa, hein, meus amigos. BT 400 na Praia do Francês, o maior torneio do mundo, batendo todos os recordes de inscrições aqui. Uma cena open, o maior torneio do mundo é aqui, uma cena open. E o Vini e o Garavini ali o tempo todo, um cobrando o outro, buscando aí o melhor para a dupla, Evandro. Essa bola out, né? A bola saiu aí. Saiu sim. O toss dele veio pra trás aqui, né, do Edson ali. Eu achei que ele até não ia sacar, Evandro. Mas ele tentou consertar ali na munheca e acabou colocando pra fora. É 15-30 nesse momento. Jana, como que tá o clima aí nas arquibancadas? Olha, Eduardo Souza, o pessoal tava tudo tentando um lugarzinho aqui, preenchendo cada espaço vazio. Mas aqui o pessoal de Caruaru tá comigo e tá fogo no parquinho, né? Fogo no parquinho. É, ninguém quer perder esse jogo, Evandro Rufino e Eduardo Souza. Ninguém quer perder. Ninguém quer perder esse jogo. 30 iguais. E lembrando que o Tomásio Giovannini, como o Eduardo mencionou, é o atual campeão mundial, né? E hoje ele tá em sétimo no ranking ITF, Evandro. Sétimo melhor jogador do mundo. Exatamente. O atleta de 26 anos, italiano, já foi número um do mundo. Temos em quadra, então, três atletas que já foram número um do mundo. E temos também o atual número um do Brasil, Evandro Rufino. É, o atual número um do Brasil é ele, André Baran. Alô, Brusque. Aquele abraço. Baran veio de gancho. Acelerou pra cima do Vini, bela bola, foi no backhand do Vini, essa bola fica na rede. E o que tá vibrando todos os atletas é uma coisa extraordinária, hein? Como estão vibrando desde o primeiro ponto, nesse momento faz 2-1 pra André Baran e o seu parceiro. E é Play BT, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Botando o clima pra cima, galera, que é festa.
Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tennisway.com.br. Voltamos. Olha essa central, Evandro Rufino. Tá coisa linda, a central tá bombando. José Rabelo dando aquele 360 para vocês aí acompanharem esse espetáculo do Beach Tennis. O complexo tá tomado pelos amantes do esporte. Bora lá, Vini Fonte no serviço, sacando em 1-2. É, Garavini acelera para cima de Cavalo Baran. Fechando a rede e botando para baixo. 15-0. 15-0. O jogo tá sério, hein? O jogo tá sério demais. Daqui a pouco o Eduardo Souza vai dar um giro pela internet aí, dando um salve pra galera aí. Na próxima vamos ligada. Que vamos, vamos que vamos, Evandro. Na próxima. Aos poucos eu vou falando aqui. No 2x2 você chama. Então chama vamos. A galera da internet. Vamos. Vai que vai. Vamos Vini no jogo. Fonte. Vini Fonte no saque. Vai que vai. No 2x2 ou 3-1, né? Vamos ver se o Vini confirma. Que eu quis dizer que na próxima, no próximo sacador você entra em ação, Eduardo Souza. Por enquanto, sem quebras, né, Evandrão? Bastante emoção ali, especialmente no primeiro serviço do Cavalo Baran, mas por enquanto sem quebras. Bom saque do Vini. Tomás Giovannini. Com essa bola no meio. Baran coloca pra fora, o smash André Baran. Coloca pra fora, temos aí 40-0 no saque de Vini Fonte. Ele teve que se movimentar ali de forma lateral, né, Evandro? Não chegou inteiro na bola ali, acabou errando o smash. Colocou pra fora agora o saque o Vini. 40-15, ainda com chance de confirmação. Baran vai buscar a bola ali, dá uma cadenciada no sacador ali, dá aquela respirada e o Vini vem pro saque. Garavini salvou. Giovannini, Baran na curta. Bateu no bico da raquete, essa bola sai ao fundo. Serviço confirmado de Vini Fonte. Tudo igual por aqui, 2x2. Internet é com você, CEO Eduardo Souza. Vamos que vamos, pessoal de São Francisco do Sul está nos acompanhando. O Jeff Beach Tennis aqui, valorizando o trabalho Play BT. Estamos quase em 5.000, 4.900. Vamos compartilhar. Ricardo Bordigon nos acompanhando na Academia Ace em Floripa, aguardando a gente por lá. Carlos Fumagalli de Balneário Piçarras, Praia Alegre, em Penha. Um abraço para você. Quem mais que tá aqui? O Davi Maia, o Paulo Henrique, que tá na torcida para o Vini. Bastante gente aqui também nos assistindo de Vitória, Espírito Santo, Evandro Rufino. Alô, Vitória, aquele abraço. Eurico Panunzio conosco também. Pessoal de Campo Verde, no Mato Grosso, da Bora Bora Beach Tennis. A Roberta Rufino, que é membro do canal, mandando um abraço a todos nós. É isso aí, galera, o jogo tá bom demais, estamos quase chegando a 5 mil aparelhos, a gente conta com vocês para compartilhar esse link para geral, para que a gente possa bater mais uma vez esse recorde mundial, que é de 6.156 aparelhos, quase 5 mil até o momento. O Baran nesse momento, essa bola bate na fita, quinto elemento, temos aí 15 iguais. Vini lobby, Baran veio de gancho, Marco Garavini antecipou, o Puma, rápido, ligeiro, antecipa essa bola e coloca para baixo. É, Marco Garavini, apesar de seus 37 anos, ainda tem muita agilidade, não é à toa que é o Puma, fechou a rede ali com maestria, Evandro Rufino, 15-30. Mandar um beijo para Raíssa Borges, atleta profissional, que compartilhou que o Tutu nem pisca o olho aqui na transmissão do Play, viu, Evandro? Bela.
Obrigado aí, Vini Fonte, Vini Fonte. Vini Fonte é o nome dele, atleta Mormaz. Chama a torcida, ele chama a torcida. Ele faz o seu espetáculo, atleta profissional de beach tênis, Vini Fonte. Grande referência do beach tênis mundial. É, Evandro. Mais uma vez o Baran no buraco em 15:40. Da última vez ele conseguiu sair. Vamos ver agora. Baran no saque. 15:40. Belo saque. Giovannini. Baran, Baran, Baran. Bela triangulação. Foi bem demais. Giovannini também. Excelente bola. E jogou demais. Saiu o Garavini. Complicou muito esse ponto. É que realmente foram três bolas fantásticas, Evandro. O saque do Baran e as duas, a entrada do Giovannini e depois a entrada do Baran ali pro vazio. O Vini não teve o que fazer. Salvaram aí o primeiro breakpoint, 30-40. 30-40, Baran no saque. 2-2. Vini Fonte põe para baixo. La bomba de Vini Fonte. Serviço quebrado de Vini Fonte. Está à frente do placar, como eu prometido, a questão do sorteio. Daqui a pouco o Renan coloca aí o QR Code da RUP na tela. Também é importante seguir a TOF para poder participar do sorteio. Coloca as imagens aí do kit da RUP, dos óculos, né? Os óculos a escolher, galera. Quem for sorteado, vão ser dois sorteios. Quem for sorteado é a escolher. A empresa RUP vai entrar em contato com vocês. Vocês vão escolher o óculos que mais vocês gostarem. Então é a escolher o óculos da RUP e o kit da TOF completo, completo, completo. Aí, ó. Tá aí pra vocês aí os kits da TOF. Nosso patrocinador, produtos de altíssima tecnologia, os produtos da TOF. Ó a torcida animada, Eduardo. Tá bombando. Torcida animada, tá bombando. Um monte de tigrão aqui. Vamos chamar um Terratina? Pleitei, Terratina. Vem com a gente pro Mundial, contagem regressiva. Faltam 41 dias para o PBT e para o berço do beach tênis, para a Terratina, que é o torneio onde é a maior pontuação do circuito. São 550 pontos no ranking mundial. Esse torneio aqui é um BT 400, mas com os bônus de hospedagem, arbitragem e transmissão, vira um BT 470 pontos. Grande Macena Open, esse espetáculo de torneio gigantesco, grandioso. Mais de 40 quadras espalhadas junto à natureza. Labomba de Marco Garavini. O Puma, ele está on na partida. Rápido, ligeiro, Puma é o nome dele. Jogando muito Marco Garavini. Ele que confirmou aí seu primeiro saque com bastante facilidade, tentando consolidar a quebra para cima do Baran nesse momento. O jogo tá bom demais, Evandro. Já chegamos à primeira meta de 5 mil. Estamos com 5.100. 5.500. Vamos para 5.500 agora. Bora lá. Vamos que vamos. Vamos nos ajudar. Bora aqui. Bora compartilhar, tá quase, deixa o like quase aí. Para que o YouTube possa entender que está vendo beach tênis de qualidade na telinha. É muito importante. Agora uma devolução precisa do atleta Tomásio Giovannini. O Vini acaba deixando essa bola na rede. Faz a embaixadinha ali. O Puma é habilidoso. É. Fez ali embaixadinha. Será que Puma, o Puma tem cara que jogava de atacante, viu, Evandro? Habilidoso. Esse não tem cara de zagueiro, não. Habilidoso. O Marco Garavini sacando em 15 iguais. Devolução do Baran. É, rápido, ligeiro, rápido, ligeiro. Garavini, eu não sei se ele tava com alguma indisposição, Janaruca, porque ele tá voando em quadra. Ele tá voando em quadra, Marco Garavini, hein? Famosa fake news, eu acho, hein, Jana? Olha, deu aquela, aquela mentirinha, eu te peguei. Ah, então, a Flami falou que tava passando mal e fez o que fez na quadra central, né? Aí, Garavini também, parece que tava com dor de estômago, aí passou mal também, mas tá voando em quadra. Garavini no saque. 30-15. Ace de Marco Garavini. O que tá sacando o Garavini? Olha, a gente já veio fazendo jogos dele aí, desde que ele juntou com o Vini, mas
Tá diferenciado o menino hoje, hein? Tá diferenciado. Evandro gosta de jogo grande e já ganhou muito jogo grande. Então, o Marco Garavini continua jogando beach tênis, Evandro. Já conquistou tudo, meu amigo. Ele continua jogando beach tênis exatamente para vivenciar esses momentos. Você pode ter certeza, Evandro Rufino. Gosta de jogo grande. Será que é um jogador de decisões? Marco Garavini é o nome do italiano. Ao lado do seu parceiro, Vini Fonte. Bela devolução do Baran, hein? Baran acelerou. Bela bola do Baran. Baran tá sendo paciente. Baran também tá muito concentrado, tá paciente, esperando a melhor oportunidade o tempo inteiro. O jogo tá muito equilibrado, 40-30, 3-2 nesse momento. Jogo de muita qualidade, Evandro, e os grandes protagonistas são Vini e Baran, mas os coadjuvantes, entre aspas, aí tem muita qualidade, tem muita história, os quatro estão muito bem, jogão. Baran na curta. Essa bola saiu, hein? Essa aí é a famosa bola bem deixada, hein? Bem deixada, ficaram na dúvida ali quem ia nessa bola no meio, essa bola acabou saindo, serviço confirmado, olha no replay aí, ó. Acelerou, ficou ali o Marco Garavini. Eu acho que na saiu... última hora ele tirou, hein, Evandro? Né? Eu acho que ele tentou pegar, Eduardo Souza. Tentou pegar, será? E saiu catando borboleta, mas essa bola saiu e replay. Deu tudo certo. Vamos ver no replay agora, ó. É. Bom. Fiquei em dúvida ainda. Coloque aqui o comentário. E aí, Marco Garavini tentou pegar a bola ou não, galera? Coloca no comentário aí. Bom, quem tá no saque agora é o atleta Tomásio Giovannini. Muito obrigado aí, Amor Mai, Benevix, Cell Shop, Toff, Rupp, Benu Esportes, nossos patrocinadores. Muito obrigado por vocês apoiarem o canal PlayBT. Tamo junto nessa batalha em divulgação do esporte. Outbola, outbola. Chegando por aqui, grande André Macena, meu ídolo. A audiência tá subindo, que tá subindo aqui na cabine de transmissão, acompanhando esse grande espetáculo do esporte. São 5.300 aparelhos, quase chegando na nossa segunda mini meta do dia, que é 5.500, Evandrão. Bora lá. Faltando menos de 800 aparelhos para a gente conseguir o número fantástico aí que a gente conseguiu no Sand Series em Brasília, seria o recorde mundial. A gente conta com vocês, galera. Vamos participar desse momento histórico mais uma vez aí com o PlayBT. Vamos bater esse recorde que já é nosso, Evandrão. Que mais do que ser um recorde do PlayBT, é um recorde do beach tênis, meu amigo. Do esporte. Sempre do esporte. E olha só, Evandro, Marcelo Bonfim colocou aqui, Vini Baran se enfrentando com muito respeito, mas os dois com a faca nos dentes. Essa é uma boa. Eu acho que é a melhor definição até uma agora. Uma boa definição, exatamente. Baran. Colocou para baixo na paralela. Nesse momento temos aí 30-15, senhoras e senhores. Sétimo game, né, Evandro? Importante demais a confirmação aí para Baran e Giovannini para se manterem próximos, não darem a chance aí do Vini sacar em 5-2. Giovannini, Vini na curta, Giovannini também na curta, lobby acima do Baran. Baran salvou, mas é outbola. Salvou, mas é outbola. Lobby vencedor de Vini Fonte, meus amigos. Que precisão do Vini nesse lobby. E acordar o Siri aqui se o Baran deixasse a bola até o final. Realmente foi pro limite, tanto na lateral quanto no comprimento. Espetacular aí. Vini Fonte, o atleta carioca, residente na cidade de Florianópolis, Evandro. 30 iguais. Giovannini. Bom saque, Vini na curta. Defesa do Baran. Vini Fonte. Labomba de Vini Fonte na quadra central. Ele põe pra baixo, é 30-40. Chance de quebra no saque de Crazy Royce, o cavalo louco. Vini Fonte sendo Vini Fonte, chamando a torcida depois de cravar ali. Chance dupla de quebra. Tá bem demais o Vini no jogo, assim como o Garavini. Dificuldade por enquanto para os cavalos. A cavalaria tendo um pouco de dificuldade aí nesse serviço. Agora um bom saque. Vini lobby. Puma.
Fica na rede, fica na rede a bola do Cavalo Louco. Fica na rede. Serviço quebrado nesse momento. Temos no placar 5-2 para Vini Fonte e Marco Garavini. E minimeta batida, Evandro. 5.500 aparelhos nesse momento. Bora para 6 mil. Estamos a apenas 600 aparelhos bora lá, do galera. Recorde mundial, galera. Compartilhem para geral que o maior torneio do mundo merece esse recorde. Play BT, seu canal do Beat Tênis. A torcida tem planada. Coisa vai. Linda. Bora lá, sobe o som, DJ. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. RJBT Academy, Beach Tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Bora que bora, voltamos que voltamos. Vini Fonte no serviço. Mandar um abraço também para nossos patrocinadores aí, muito obrigado aí, a Prime Share do Esportes, Tênis Way, CT Lucas Souza, Let's Play, Planeta Beat Sport, muito obrigado pela parceria de vocês também em apoiar o esporte, em apoiar o canal Play BT. Vini se concentra e vai para o saque. Sacando pro 7 nesse momento em 5-2. É, coloca pra fora a devolução. Tomás Giovannini coloca pra fora. 15-0. Evandro Rufino, lembrando que amanhã semis e finais com transmissão do programa Play BT. Não antes das 10h30 da manhã iniciaremos os trabalhos aqui na Praia do Francês. Bora, bora. Vini no saque. Muito concentrado, Vini Fonte. Bom saque. É la bomba de Marco Garavini. O Puma, novamente eu volto a dizer, ele está rápido, está ligeiro na quadra central do Macena Open, BT400. Maior torneio do mundo de beach tênis, com recorde de inscrições. É, Evandro Rufino, vamos que vamos, sempre por mais. Vini Fonte e Garavini jogando uma barbaridade até aqui. A dois passos aí desse primeiro set, Evandro. Bateu no bico da raquete. Out bola. Garavini bate no peito, falou erro meu, pediu desculpa. Bebela Sampaio falando que bora bater esse recorde que tá merecendo, de Monte Bro também, que é recorde mundial, é isso aí, nos ajudem, compartilhem o link, tá faltando pouquinho. Tonico Melo pede para mandar abraço pra galera do Tênis Clube de Campinas, está mandado, Tonico, um abraço para vocês todos aí. Ace, Divini Fonte, atleta Morbai de Beach Tênis, solta um belo saque aqui na quadra central. Set point nesse momento, set point 40-15, meus amigos. Palma expectativa na quadra central. Olha o clima. Devolução de lobby. Vencedora de André Cavalo Barão. Vini deu de ombros ali pro Gara, como se dissesse, bom, se ele acertar essa bola, não tem muito o que fazer, né?
devolução foi perfeita ali do cavalo Baran nesse momento. Bora lá, Vini no serviço. Salva o primeiro set point, a cavalaria. Devolução de lobby. E out bola, primeiro set, Vini Fonte confirma com a parcial de 6-2, meus amigos. Gigante Vini Fonte, hein? Gigante Vini Fonte e Marco Garavini. Vini Fonte ali com sua determinação de tentar vencer o jogo. O Marco Garavini também tá rápido, tá ligeiro, acabam superando os cavalos Baran e o Crazy Royce Eduardo Souza. Recorde mundial de transmissões, hein? É hoje, é Play BT, seu canal do Beach Tennis. DJ Ricardo quebra tudo. É, Marquinhos chamando a galera aqui pra acompanhar o Play BT, pra gente bater esse recorde, Evandrão. Tá bonito demais. E o Vini Fonte também fez um primeiro set bonito demais, a loja do seu parceiro Garavini. 6-2, é um resultado até certo ponto surpreendente, né, Evandro? Realmente o Baran e o Giovannini não estão jogando mal, jogando uma boa partida, porém o Garavini e o Vini estão on demais, estão com aquele nível de adrenalina certo, Evandro. Lá em cima. Lá em cima na energia, mas sem, sabe quando não passa do sem ponto? Sem euforia. Não, exatamente, sem euforia, sem ansiedade, jogaram um primeiro set brilhante, o melhor set que eu vi a parceria desde que foi formada, com toda certeza, Evandro. Com certeza, manda um abraço também para o nosso patrocinador, Marcos Ferreira, metodologia de ensino, grande Marcos Ferreira, também campeão. Grande campeão aí, muito obrigado por estar nos assistindo aqui, tudo de bom pra você. Spider Undergrip também, nosso parceiro. Beach Tennis Santa Mônica, tamo junto. RJ Beach Tennis, Aidu Beach Tennis na Flórida também tá nos acompanhando, também tá nos patrocinando. Vox One Telecom, sua operadora 360. A Squad também agora entrou para o time Play BT, a agência oficial do canal Play BT aqui, com todas as artes, fazendo um grande trabalho também. Maniacs, esses são os nossos patrocinadores. Muito obrigado a todos vocês que apoiam o esporte. E vamos dar início ao segundo set. Isso aí. Pessoal de Goiás está conosco. Henrique Trilha está com a gente também de Floripa. Tarciso está aqui com a gente também. A Isis Nascimento, que já está pensando aí no Super Tie. Falou que vai dar barana esse segundo set. Ela que é membro do canal. Isso aí, galera. Vamos que vamos. Tem muito jogo aí. Cavalo Baran acaba deixando esse primeiro smash na rede. Evandro, você. E o Marco Garavini gritou out essa bola que o Baran sacou ali. Ele achou que essa bola ia sair, eu também acho que esse saque ia para fora, mas o Vini não quis saber. Na dúvida ele foi, colocou essa bola em jogo e é 0-15. Fica na rede o segundo smash do André Baran. Fica na rede, 0-30. Temos portenhos na área. Buenos Aires está ligada com a gente, Evandro Rufino. Aí sim. Estamos pelo mundo inteiro acompanhando essa grande partida, Eduardo Souza. Lembrando, Evandro Rufino, que a transmissão do programa Play BT é Full HD. Se a imagem tá tremida, é só ir na engrenagemzinha da configuração aí no YouTube e colocar a opção 1080p, que significa Full HD. É a qualidade máxima na transmissão do Play BT para esse jogão aqui. Três erros na sequência do André Baran e ele não costuma errar dessa forma. Foram dois smashes e agora tentou colocar essa curta na cruzada, acabou ficando na rede, sacando na pressionado em 0-40. Agora a bola do Vini ficou na rede, 15-40. Evandro Rufino, Monique Vaqueira te chamando na bota, hein? Ela chama, quer que você bola. Faça a dancinha. Josué Rabelo, nosso TikToker, vai fazer a dancinha. Ela quer você também no baile. Bora, vamos pro baile, Monique Vaqueira. Alô, Match Beach Tennis. Tamo junto. Lobby. Vini vem de smash, defesa ali. Olha a bola que o Vini pegou. Defesa do Puma. Baran, defesa do Vini. Baran foi pra baixo. Ponto extraordinário na quadra central. Está gravado para sempre no Play BT. Gravado na telinha do Play. Que ponto extraordinário. A torcida vai à loucura, loucura, loucura. Um espetáculo de ponto. O que Vini e Garavini fizeram ali na defesa. E o Baran e o Giovannini se mantiveram concentrados. Realmente
atacando. Bater também cansa, Evandrão. Mas eles acabaram se concentrando demais ali e mantendo ali o ataque o tempo todo. Fizeram esse ponto que foi fundamental para o Baran não ser quebrado. E olha a torcida agora. Evandro Rufino, agora o pessoal começou a declarar a torcida aqui. Tem gente gritando Vini, Vini, Vini. Tem gente gritando Baran, Baran, Baran. Tão dividida a torcida aqui. Bora lá, bora lá. Baran no saque. 30-40. Lobby. Vini coloca na linha. Vini coloca essa bola em cima da linha, senhoras e senhores. Parecia que ele tinha passado na bola. Que nada, Eduardo Souza. Ele colocou para baixo. A estrela de Vini Fonte, a energia de Vini Fonte é algo inacreditável. Que partidaça que o tetracampeão mundial pelo Brasil está fazendo. Evandro Rufino está afim demais de jogo. Incrível, realmente. E mais uma vez o Baran com dificuldades ali no seu saque, mano. Ele confirmou apenas o primeiro serviço, mesmo assim no 40 iguais. Realmente tendo dificuldades que não são normais o cavalo Baran no seu serviço. E o Marco Garavini vai sacar aí já com uma quebra. Que partida vão fazendo até agora Garavini e Vini. Incrível. Bora lá, galera, vamos compartilhar essa transmissão aí. Estamos com 5.600 aparelhos. Temos que passar 6.156 aparelhos para a gente bater nosso próprio recorde que a gente conquistou lá em Brasília, no Sansures de Brasília, ao lado do grande Bruno Ferreira, grande organizador de torneios de beach tennis. Grande abraço, Bruno Ferreira. Com certeza deve estar assistindo essa partida de beach tennis. Um grande abraço aí, Bruno Ferreira. Com certeza estaremos juntos ainda em mais um torneio este ano. E vamos para cima aqui no serviço agora, o atleta Puma, Marco Garavini, sacando em 1-0 no segundo set. O primeiro set, eles venceram por 6-2. É, Vini, Vini Fonte, 15-0. Marco Garavini no saque. Fica na rede, fica na rede. 15 iguais. 15 iguais. E aqui vinha sacando muito bem. Acabou deixando esse saque na rede. É, confirmou as duas vezes ali o italiano. Início de game ainda, né, Evandrão? 15 iguais. Vamos ver se ele vem com a mesma intensidade aí. Realmente confirmou com facilidade nas outras oportunidades. É, a devolução do Tommaso Giovannini fica na rede. O cavalo louco deixa na rede essa devolução. 30-15. Garavini está deixando a vida do Giovannini muito difícil, porque ele acha muito bem aquele saque aberto ali no backhand, Evandro, na 5, mas também vem muito forte na 3 para 4 ali. Então fica difícil aí o Giovannini ler para onde está indo o saque. 30-15. Stella Wink, sim, esse jogo é quartas de final do BT 400 aqui de Marechal Deodoro. Marechal Deodoro, uma cena. Que é isso, o que faz o Puma? Que faz o Puma? O que tá jogando o Puma e o seu parceiro Vini Fonte, Eduardo Souza? Estão iluminados os meninos, hein? Que essa é dupla isso. Tá iluminada, hein? Olha o replay, o Vini atacou, salvou do jeito que deu o Giovannini. Inside out. Inside out. Inside out crama, existe? Existe. Inside out crama. Se não tem, a gente batiza de Marco Garavini Shot. que é isso? Bora lá, galera. Estamos chegando a 6 mil aparelhos. Bora lá. Conto com o compartilhamento de todos vocês aí para que o esporte possa bater esse novo recorde aí, o beach tennis. Esporte que mais cresce no Brasil e no mundo. Com essa grande partida, que atuação de Marco Garavini e Vini Fonte. É, a bola do Baran fica na rede. Tentou acelerar o saque ali, Eduardo Souza. Mas é muita rotação. Exatamente. O Baran acabou fazendo uma leitura que o saque veio um pouco mais fraco e dava pra ele atacar, Evandro. Mas ela veio rodando demais ali. É no veneno esse saque, Eduardo Souza. É no veneno. É uma bola difícil de atacar, né?
Baran precisa realmente manter aí a calma, a concentração, não deixar a ansiedade tomar conta. É importante demais agora essa confirmação do saque do Giovannini 02, Evandrão. Isso aí, muitas pessoas perguntando como faz para ser parceiro do canal PlayBT, para como que faz para ir para a Terratina com o PlayBT e os patrocinadores. Vou deixar o telefone na tela para vocês aí. Logo após esse pônei, já coloca para vocês o telefone aí. Bela bola. Out bola. Rainan vai colocar na tela aí, ó, pra embarcar com o Play pra Terratina ou ser um parceiro do canal PlayBT. Tá aí o telefone na tela, é o 19999509713 e venha fazer parte desse mundo gigantesco que é o Beach Tennis Sport, que mais cresce no Brasil. Olha esse espetáculo de quadra central aí, tá totalmente lotada desde o primeiro dia desse torneio. Não é nesse jogo não, tá, galera? Desde o primeiro dia desse torneio, essa quadra central tá lotada. Estamos chegando a 6 mil aparelhos. Baran deixa na rede essa bola. Tá pertinho, Jana, tá pertinho. Quase lá. Contamos com vocês. Vamos que vamos. Compartilhem o link pra geral. Olha que o Eduardo Souza nunca pede isso. Pede, Eduardo Souza. Compartilhem o link pra geral, galera. Mandem em todos os grupos. É hoje que essa festa vai ficar ainda mais bonita. Esse grande torneio merece esse recorde. Essa grande partida, esses grandes atletas. Labomba, Arivini Fonte. Pancada pra cima de André Baré. Essa bola acaba acertando o corpo. Ele pede desculpa. A famosa ventosa, Eduardo Souza. É, não tinha que fazer ali o Vini, né? Essa bola tem que ser no corpo, realmente. Ele chegou ali no limite. Pediu desculpa imediatamente. Fair play entre os dois atletas. Desculpas aceitas pelo Baran. Tudo certo. Sem polêmicas desnecessárias, Evandro Rufino. Bora que bora. Fica na rede. Nesse momento. 40. Chegamos aos 6 mil. Estamos a cento e poucos aparelhos aí de batermos o recorde mundial, galera. Vamos pra cima. Mais precisamente, agora é o recorde mundial 656, certo, Jânio? Baran colocou pra fora essa bola. E ele vai conversar ali com um pouco a torcida ali, com a arbitragem, Aldebaran. E temos nesse momento 3-0 para Marco Garavini e Vini Fonte. Evandro, acho que foi pedido fisioterapia. O Baran falou com o árbitro ali realmente, Jana, e o árbitro tá ali no fonezinho, talvez seja isso mesmo. Olha a festa, galera. Bora lá acompanhar essa ola aqui na quadra central. Será que vai ser a ola do recorde mundial? Olha a ola. Olha o carnaval, olha a festa aqui na quadra central. Olha o espetáculo. Isso aqui é a Macena Open, o maior torneio de beach tennis do mundo, batendo todos os recordes de inscrições. Esse torneio do Macena Open aqui em Marechal Deodoro, na Praia do Francês. Coisa linda, espetáculo. Bom, começou agora a contagem do recorde, então a massa foi a melhor até agora. Valeu, galera. E a gente tá perto do recorde, hein? Bora lá. Tô ansiosa, Rufino. Bora que bora, tamo quase chegando. Estamos com 6.125 aparelhos conectados com o PlayBT nesse momento. Faltam 31, galera. Vamos ajudar, vamos compartilhar, vamos ligar. 6.200, bateu? Bateu? Bateu o recorde. Bateu o recorde mundial. Estamos aqui, ó, diretamente no Macena Open. Vamos time! Recorde mundial batido. Isso é festa no beach tennis. Quadra central. Quadra central lotada. Coisa linda. Tá todo mundo aí, Janaruca. Vamos que vamos. Coisa linda. Vamos, time. Vamos que vamos. É recorde mundial. É PlayBT. É o esporte. É o beach tennis. O esporte que mais cresce no Brasil. Vamos, time. Coisa linda. É, meus amigos. O beach tennis tá bombando, senhoras e senhores. Recorde mundial, garoto. Tamo junto. Força. Valeu. Bora que bora. Grande Linhares.
espetáculo. Novamente, o Beach Tennis venceu. Agora, todo mundo junto, hein? O Beach Tennis venceu. Um, dois, três. Vamos, time! Valeu! Vocês fazem o Beach Tennis nessa festa. Coisa linda, senhor! Coisa linda, Evandro, emocionado demais. É, mais uma que pra momento. Conta. Mais uma pra conta. Toda a equipe do Play BT que tá aí ralando, o Rainan, o grande Josué Rabelo, Douglas Colani, que não tá aqui, mas brilha demais, Felipe Frazão e a grande Jana Arouca. Valeu, Jana, sinta-se abraçada, você brilha demais. A gente brilha, a gente sobra. Segue o líder, Evandro Rufino, um abraço. Segue aí o líder. Pra toda a equipe, obrigada por fazer acontecer. Viva o Beach Tennis, Rufino! Viva o Beach Tennis, viva o Beach Tennis! Esse esporte fantástico. E o André Baran recebendo atendimento ali. O André Baran recebendo atendimento aqui na quadra central. Chamou o fisioterapeuta. O árbitro geral está ali acompanhando. Grande Adonai acompanhando o atendimento do André Baran ali na quadra central. Exatamente, Evandro. E o Vini, o Garavini querendo o jogo, aquecendo o saque de evolução ali na... na quadra central, mantendo o aquecimento e querem voltar o quanto antes, até porque estavam num momento maravilhoso aí, 3-0 no segundo set. Baran com uma cara de dor tá ali. De dor e de preocupação também, né, Evandro? Porque já tá difícil. Jogando aí sem limitação, né? Com limitação aí vai ficar mais difícil ainda para o cavalo Baran, momento aí complicado para a dupla de cavalos aí, o Giovannini ao lado dele, um olhar também bastante preocupado, o momento é de Vini e de Garavini, vamos ver se há uma reviravolta aí depois desse atendimento médico, Evandrão. Pelo que a gente percebeu aqui, está bem de frente com o Baran, ele está na hora que ele está firmando o pé ali, a perna no chão, que ele está sentindo alguma coisa na hora que ele força ali, que ele faz o pé de apoio, alguma coisa nesse sentido ali, pelo que deu a perceber aqui, o Baran tá falando ali que é fisioterapeuta. Pelo que deu a perceber. O problema é ali na perna esquerda, né, Evandro? Sim. Bom, vamos chamar um Play BT Interratina pra galera aí, contagem regressiva, pra gente ir pro berço do Beach Tennis. Play BT Interratina, vem com a gente pro Mundial, vamos! Bora, voltamos que voltamos. Tomara que o Baran esteja recuperado ali. Tomara que isso aí não seja só um leve desconforto. Esse grande atleta profissional, André Baran. E o Vini segue no seu serviço na vantagem de 3-0. Salvou o Baran. Puma. Defesa ali do Tomás Giovannini. Lobby. Puma novamente, boa bola do Baran, boa bola do Baran. Coloca essa bola no limite, salvou bem ali, hein? O lobby com o Baran, que o Vini soltou pra cima do Baran, lobby dificílimo. O Baran teve a qualidade de manter essa bola bem alta e acaba vencendo o ponto. Mandando um beijo especial pra família Umbuzeiro que tá ligada na transmissão. Gustavo, Ana, Felipe, um beijo pra vocês. Alt bola, deixa a bola passar. Belo golpe de vista ali do Giovannini. 0-30. Bora lá, galera. Vamos para 7 mil aparelhos. Vamos para 7 mil aparelhos. Bora para 7 mil aparelhos conectados. Devolução de lobby. Labomba de Marco Garavini. Rapaz, que pancada. Saltou e acelerou tudo mais um pouco. Marco Garavini, olha no replay, olha no replay. Ó, o Baran tentou a devolução de lobby. Ficou um pouco curto. Aí o Garavini saltou e colocou pra baixo. Evandro Rufino, agradecer demais a galera que tá nos acompanhando. Mais um recorde mundial. Que
momento histórico, que jogo histórico. Baran aí pediu atendimento, agora parece que voltou com energia renovada. O Vini e o Garavini continuam com energia lá em cima, tem todos os ingredientes, joguinho, meu amigo. Joguinho, que é isso, que é isso. Muita gente aqui no, nos comentários achando que o Baran pediu atendimento para esfriar o jogo. É, realmente não senti isso não, Evandro, não senti ele ali com bastante incomodado ali, fazendo bastante careta, com dor. E aí eles voltam aí com tudo no jogo, Evandrão. É, Baran volta com outra energia. Volta com outra energia o André Baran, hein? Tava ali, poderia dizer, tava um pouco ali bem calado na partida. Agora chegou vibrando, confirma essa quebra. A torcida gritando Baran agora central. A torcida quer fogo no parquinho, Evandro. A torcida quer festa. Tá mais ou menos isso aí. O Baran sorri ali, Que é isso, gente? Que estamos vivenciando aqui? Que momento? Estamos vivenciando aqui, meus amigos. Que estamos vivenciando? Fogo no parquinho, Rainan Cestaroli. Baran no saque. Giovannini, Tomás Giovannini. Acelera no corpo do Vini Fonte. E o Baran chama a torcida. Que espetáculo, que coisa linda, que esporte, que o esporte pode proporcionar, é uma coisa, em qualquer segmento, o esporte realmente é algo fantástico, o esporte muda vidas, Eduardo Souza. Sem dúvida, Evandro Rufino, se faltava, não faltava nada, mas conseguiram melhorar ainda os ingredientes desse partidaço. Labou, Mari Crazy Royce, o cavalo louco, a cavalaria bate o peito ali e temos nesse momento 30-0 o Baran no serviço. É, Evandro Rufino, realmente o Baran parece renovado demais, até pulo com peitada teve ali. Saca em 30-0 e a torcida tá fazendo uma festa maravilhosa, a torcida realmente fazendo um grande espetáculo aqui nesse maior torneio do mundo, todos os recordes aqui do Macena Open. Parabéns, André Macena, por proporcionar esse espetáculo ao esporte, por acreditar no esporte. Um grande incentivador do beach tennis, André Macena, aqui na Praia do Francês, em Marechal Deodoro. Sem dúvida, Evandro Rufino, um torneio que já entrou para a história, um torneio épico, e ainda temos semifinais e finais amanhã, meu amigo. O torneio tinha entrado para a história antes mesmo de acontecer, Rufino. Exatamente, Anaruca. Baran agora acaba deixando essa bola na rede. Temos aí 40-15, 1-3, segundo set. Primeiro set, Vini e Marco Garavini venceram por 6-2. E é as quartas de final do ITF BT 400. Baran solta um lobby, out bola. 40-30. Ele foi muito consciente no lobby ali, o Baran, mas acabou saindo um pouco essa bola. Saiu um palmo ali, mais ou menos. Exatamente, Evandro. Ainda com dupla chance de diminuir a diferença aí. Olha, a torcida tá inflamada demais, Evandro. Demais. Bora lá, 6.436 aparelhos. Vamos lá para 7 mil, galera. Bora lá. Lobby. Que defesa do Vini. Meu Deus. Que defesa de Vini Fonte. Vini Fonte é o nome da fera. Como diz nosso amigo Marcos Linhares, o Ayrton Senna do beach tênis é ele. Vinícius Fonte. Aí tem história, aí tem coração, aí tem muita vontade de vencer. O menino Vini Fonte. 40 fechando iguais. O espaço aéreo, o Baran sacou em 40-0, vai sacar em 40 iguais. Imagina. Ponto decisivo do game, Jana. Passa na cabeça do Baran nesse momento decisivo, Jana. Fogo no parquinho generalizado, por que não, Evandro Rufino? Bora lá, vamos acompanhar. Quem vence esses 40 iguais? André Baran no serviço, o canhoto. Vini novamente, ficou curta a bola do Vini Fonte, essa bola, ficou curta o lobby do André Baran e o Vini não perdoa, o Vini coloca para baixo, que
recuperação de Marco Garavini e Vini Fonte. Saíram de um 0-40 para a quebra e fazem 4-1 e é pra EBT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora que bora, voltamos que voltamos, voltamos que voltamos. O jogo tá pegando fogo. Olha, Evandro Rufino, Vini. Se o Garavini e o Vini vencerem essa partida, com certeza eles vão se lembrar e vão se lembrar demais desse game. Essa... Buscaram aí um 0-40, um 40-0, né, no saque do Barão, feito incrível realmente. Mas ainda tem chão, ainda tem chão. Barão e Tommaso Giovannini vivíssimos na partida. O Gara saca em 4-1, segundo set. Bora lá. Garavini no saque. Saque rodado. Lobby. Out bola, out bola. 15-0. Foi uma boa leitura do Baran, né? O Vini tá jantando a rede, ele veio de lobby, mas acabou saindo um pouquinho a execução. Não foi tão perfeita quanto a leitura e o Gara saca em 15-0. Galera, obrigado a todos vocês da internet. É muitas mensagens, estamos tentando acompanhar aqui, mas tá bombando demais. É muitas pessoas nesse momento que nos mandam mensagem. Muito obrigado de coração a todos vocês que acompanham o canal Play BT, todos vocês que amam o Beach Tennis como a gente. Garavini deixa na rede, deixa na rede. Muito emocionado, Evandro, com esse momento. Mais um momento aqui ao seu lado, da Jana, de toda a equipe Play BT. Realmente, momento mágico aí do esporte. Com certeza, muito mais vai vir aí no caminho do Play e do Beach Tennis de forma geral. Evandro, vamos Eduardo que Souza, vamos. Estamos falando desse momento aí para aproximadamente 45 mil pessoas, que significa esses 6.700 apreços que a gente acabou de bater aí. São mais ou menos 45 mil pessoas que acompanham essa partida de Beach Tennis. É muita gente, Eduardo Souza. É muito amantes gente. Pelo esporte, é muito pessoas apaixonadas aí pelo mundo inteiro acompanhando esse esporte maravilhoso, esses grandes atletas que fazem esse espetáculo na quadra central, que eles são as grandes estrelas desse esporte, os atletas profissionais de beach tennis, os amadores são, sem dúvida nenhuma, fantástico também quanto os atletas profissionais. É, Evandro Rufino, só para lembrar a galera que isso aqui não é um jogo isolado, é uma competição do BT 400, é quartas de final da categoria masculina profissional e quem sair vencedor dessa partida vai enfrentar Doriano Beccaccioli e Theo Irigaray na grande semifinal. Ponto importante demais vindo nesse momento, Evandro, 30 iguais. Garavini se concentra ali, sabe a importância do ponto, sabe a importância de ter aí dois game points para abrir 5-1. E comprometido para vocês, vai ter sorteio do óculos da Rupi, de um kit completo da Toff. Vão ser dois óculos e dois kits que a gente vai sortear para vocês aí. Tomás Giovannini, Baran vem de smash, Labom! Bari Cavalo Baran! Pancada no smash do atleta! É, o Vini fez uma bola de defesa muito boa, deixou difícil essa bola. Veja aí no replay, olha o que o Barão fez, Evandro. Ele veio com apetite, com apetite, cavalo. Com apetite. Que bela pancada aí, Labomba. Duas chances de quebra. Garavini no serviço, sacando em 30-40 nesse momento.
É, a bola bate na fita. A bola bate na fita e ela passa. Ela passa e passa sim. Temos novamente 40 iguais. Ponto decisivo do game. É, o Vini fogo foi no parquinho. Desculpa, Du. Boa, fogo no parquinho mesmo, Janaroca. Eu ia só comentar rapidamente que o Vini Fonte tá jantando essa rede, Jana. Ele tá vindo de forma muito agressiva. Agora foi ajudado aí pelo quinto elemento, mas realmente tá tomando conta da rede o jogo todo aí, o atleta brasileiro. Garavini no saque. 40 iguais. Concentração do Puma, o italiano. Ex-número 1 do mundo. E a play. Belo gancho. Baran. Levantou essa bola nas alturas. Vini vem de gancho. Boa bola, boa bola, boa bola. Serviço quebrado, serviço quebrado. Crazy Royce é o nome dele, o cavalo louco. Tommaso Giovannini, italiano. Atual campeão do mundo em Terratina. Uma das poucas escolhas erradas do Vini. Ele não quis vir de smash, Evandro, estava difícil. Ele foi um pouco mais conservador, veio de gancho. E o gancho ficou aberto. Aí ficou muito ruim pro Garavini, porque o Tommaso Giovannini só travou o gancho do Vini ali na paralela para a quadra vazia. O Vini imediatamente pediu desculpas ali ao Gara, sabe que não foi a melhor escolha. E o fogo no parquinho se precisava demais. Nossa, Evandro. Eduardo Souza. Quebraram o Gara pela primeira vez aí no jogo e agora vem Tommaso Giovannini pro saque. Tommaso Giovannini no saque. Concentração ali do italiano. Bom saque, 15-0. 15-0, 4-2. Game bem importante, Evandro. O famoso sétimo game. O Giovannini aí se confirmar, vai colocar uma pressão enorme para cima do Vini, que saca na sequência. Ficou na rede, 15 iguais. Ficou na rede, 15 iguais nesse momento. 15 iguais. Estamos... 15 iguais e os 7 mil vindo, Rufino. Os 7 mil chegando. Estamos chegando a 7 mil aparelhos conectados, hein? Estamos chegando. Bora lá, bora lá. Vamos fazer acontecer que eu gosto de número redondo. Faltam 80 aparelhos só. Bora lá, galera. Vamos bater esse número. Garavini, veio de gancho, barana curta, rápido, o Garavini, labomba de Tommaso Giovannini, eles correm a quadra toda, na energia, na vontade de vencer dos quatro atletas, e nesse momento temos aí 30, 15, senhoras e senhores. É, Tommaso Giovannini foi decisivo nesse ponto, Evandro Rufino, bela construção e depois a conclusão de La Bomba. 30-15. Eu nem vou falar mais que o ponto é importante, Evandro, porque agora é redundância, né? Todo ponto é importante. Tá no momento do jogo, o nível de tensão desses atletas. Parece uma final de Copa do Mundo, apesar de ser um jogo de quartas de final, Evandro. Pela vibe, que atmosfera que tomou esse jogo. Jana. E chama o 7, chama o 7, chama o 7. 7 mil aparelhos conectados, 7 mil aparelhos conectados nesse momento aqui com vocês nessa grande partida. Muito, muito, muito obrigado. É com grande esforço, trabalho, que seguimos fortes em prol do Beach Tennis. Éramos eu, Eduardo, e mais um. Agora eu, Eduardo, Patrícia Cabe, José Rabelo e essa Jana Arouca, José Rabelo. Eduardo, já me perdi o nome. Todos nós aqui agora estamos juntos. Vamos lá, Rufino. Eduardo, Jana Arouca e Evandro Rufino. Aí veio Patrícia Cabe, Rainan Cestaroli, Josué Rabelo, Felipe Frazão, Douglas Colani. Todo mundo. Olha o ponto, olha o ponto, olha o ponto. Vini Fonte. Baran não consegue fazer essa bola voltar. Belo smash de Vini Fonte. 40-30. Que isso, Evandro Rufino. Não tem bola perdida. Que garra, que vontade que o Vini tá jogando. Que partidaça.
Aliás, não tá faltando vontade para os quatro atletas, mas o Vini tá com aquela dose perfeita que a gente comentou, da adrenalina correta ali, sem entrar na ansiedade, né, Evandro? Jogando demais. Mental em dia do atleta, hein? Mental em dia para os quatro atletas ali. Tomás Giovanni no serviço. Play. Baran, coloca pra baixo. Coloca pra baixo o canhoto André Baran. Ele vibra e joga. Serviço confirmado. Encosta no placar. Estavam na desvantagem de 1-4. Agora é 3-4 no segundo set. E é Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Sport é uma loja exclusiva em artigos de beach tênis. Temos a linha completa para seu play. Bora que bora, voltamos que voltamos com o atleta Vini Fonte no serviço, sacando a vantagem de 4-3 neste momento. É as quartas de final do ITF BT 400 aqui na Praia do Francês, Macena Open. É, boa bola do Baran, foi pra cima do Vini. Foi pra cima do Vini. É, Evandro Rufino, momento bom ali do Baran e do Tommaso Giovannini. Eles colocam pressão aí pra cima do Vini Fonte. A gordura acabou. O Vini no saque. Devolução de lobby. Labou! Ari Vini Fonte. Confiança do Vini, subiu a bola, ele não pestanejou, Jana. Não, só registrar aqui um abraço para Isadora Brito, de 6 anos, que está de olho na transmissão, Evandro. Abraço, Isadora Brito, obrigado pela sua audiência. De apenas 6 anos de idade, já acompanha no esporte o beach tênis. É, belo saque no backhand do atleta Tommaso Giovannini. Belo saque, 30-15 nesse momento, 4-3. Vini no serviço. Baran. Labum! Bari Tommaso Giovannini, 30 iguais. É, Evandro Rufino encosta ou dispara, hein? É, 30 iguais. 4-3 nesse momento. Passamos de 1 hora de partida, 1 hora e 9 minutos de partida. Empurrou no meio. Belo toque na poesia.
o Crazy Horse, cavalo louco, colocou essa bola com muita categoria. Os brutos também amam. Construção muito boa de ponto do Baran nesse momento. Evandro Vini estava no chão ali e a bola sobrou para o Giovannini, que teve a presença de espírito de fazer o simples, escolha de bola correta. E olha a torcida enlouquecida. A galera tá querendo fogo no parquinho nesse momento. O pessoal aqui falando Baran, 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 querem quatro iguais. Bora lá. Boa devolução do... É, ficou na rede, ficou na rede. E o Vini Fonte tem o serviço quebrado. Tem o serviço quebrado nesse momento. E está tudo, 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 tudo igual por aqui, senhoras e senhores. Tudo igual na quadra central. Tudo igual, 4-4. E o Tomás, o Giovannini fazendo amizade com a torcida, viu, Evandro? Ele quer puxar a torcida a favor dele. E o Baran vai pro saque. André Baran vai no saque. Sacando em 4-4 nesse segundo set. É, pela primeira vez no jogo ali, senti um pouco o Garavini e o Vini cabisbaixos aí. A vantagem que eles tinham, 4-1, evaporou. Game importante demais vindo no saque do cavalo Baran. Lobby em cima do Garavini, belo gancho. Baran vem de backhand. Lobby, lobby, salvou o Vini Fonte. Outbola, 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 outbola. 15-0. 15-0. Os atletas estão jogando tudo e mais um pouco nessa partida, hein? Eles estão fazendo algo a mais. E eu falo pra vocês, são os quatro atletas. Que vontade que eles estão de vencer essa partida. Nem tem como ser diferente, né, Evandro? Essa vibe, essa atmosfera aqui. Não tem como não dar aí 110%. E um jogo cheio de alternativas, né, Evandro? Realmente o momento agora melhor para Baran, para Tommaso Giovannini. Vamos ver se eles conseguem essa confirmação de saque. Mas e é de bola. É, realmente o momento virou completamente, Evandro Rufino. E é de bola, 30-0, Baran no saque. Esse lobby acabou saindo ao fundo. 30-0. Baran na vantagem do seu saque. Primeiro set eles perderam por 6-2, agora está 4-4. Boa bola do Giovannini. Smash bate na fita. Essa bola passa, o Vini salvou. Tomás Giovannini. Tomás e o Giovannini deixa na rede esse smash. Olha a bola que o Vini salvou, meus amigos. Olha a bola que o Vini salvou. Evandro, Jana, tem mais ou menos uns 30% da arena torcendo pro Vini, 30% torcendo pro Baran e uns 40% que torce para quem tá melhor ali naquele momento. E esses aí, esses últimos, são os que se destacam. O pessoal lá do meu lado aqui já gritou todos os nomes. Bora lá, galera. Falta só gritar pro árbitro. Bora lá, galera. São 7.264 aparelhos conectados com o PlayBT nesse momento. Bora pra 8 mil, bora pra 8 mil. Baran no serviço. Bom saque do Baran. Saque poderoso. Saque poderoso do cavalo Baran. 40-15. 40-15 aqui na quadra central. O melhor do Beach Tênis Mundial está aqui no Macena Open. O maior torneio da história do Beach Tênis, com todos os recordes inscritos. Que estrutura. Parabéns, André Macena. Curta. Lobby no meio. Vini. Baran bate na fita. Passou essa bola. Lobby em cima do Vini Fonte. E o Vini não consegue voltar essa bola para a quadra. E o Baran confirma seu serviço em 5-4 nesse momento. Estão a um game de levar o jogo para o Super Tiebreak. Vamos chamar a nossa contagem regressiva para a Terratina, porque Play BT no Mundial. Opa, Play BT e Terratina, vem com a gente pro Mundial, Evandro. Vamos, time!
Professor de clube e dono de arena tem dificuldade de coordenar os seus professores e tem perdido alunos pela falta de progressões nos treinos e treinos avançados? Eu tenho a solução para você através da metodologia Matos Ferreira de Beach Tennis. Entre em contato conosco. Jogue com Spider Undergrip, agora com 6 novos modelos. Mais controle, mais potência, mais conforto nos seus golpes. Siga arroba Spider Undergrip. Bora que bora, voltamos que voltamos. Mandar um abraço para o meu irmão Emerson Rufino, está nos acompanhando nesse momento. Um abraço para Emerson Rufino, meu sobrinho Heron. Também aquele abraço à sua esposa Alessandra Moro, aquele abraço, obrigado à minha família de Amparo, que acompanha nesse momento esse grande jogo. Tamo junto, família, bora que bora. Abraço para Amparo City, minha terra natal. Amo minha cidade, Amparo. E essa semana eu vou para lá, vou poder ficar só um dia e meio lá em Amparo, depois já vou para Casa Branca, mas eu passo por Amparo. Bora que bora, Marco Garavini no saque. Vini Fonte, põe para baixo, 15-0. Vini Fonte, dona na rede. Abraço pra minha mãe também, a Dona Isaura. Alô, Dona Isaura, aquele abraço. Senhorinha sabida, Dona Isaura Jorge Souza. Senhorinha sabida, viu? Gosto muito dela, figuraça. Abraço, mamãe. Pessoal de Cabedelo aqui na Paraíba, Eduardo Seixas, meu xará. Giovana Panazzolo, vamos time. Valeu, amor, tamo junto. Puma no saque. Vini vai no limite essa bola. Baran. Fica na rede. Fica na rede. Esse toque é 30-0. Puma no serviço. Manda um abraço também para o grande Muri, que está nos acompanhando aqui da Mormai. Grande o Jorge, lá também de Brasília. Ao lado do Bruno Ferreira, sempre fazendo grandes torneios. Obrigado aí pela parceria. Está acompanhando a gente aqui. Tamo junto. E vamos que vamos, com o play não para. Victor, diretamente do Piauí, nos acompanhando aqui também. Grande Leal Neto, enfim, o Brasil inteiro acompanhando essa grande partida de beach tennis. Tamo junto, galera. Obrigado pela audiência de todos vocês. Dui, que leitura fez o Baran agora na devolução de saque, né? Ele viu o Vini se aproximando e aí tentou um lobby, ficou um pouco curto, o Vini alcançou. Eles acabaram perdendo ponto, mas excelente leitura do Baran. É isso aí, Jano. Vini pegou realmente pelo rabo ali, como a gente usa na expressão, né? Pegou no finalzinho ali da raquete. O Garavini agora acaba errando o serviço e vem ponto importante demais. Agora o 40-15 e o 30 iguais. Evandro, é você. Mais um ponto gigante, mais um ponto gigante. Marco Garavini, o Puma no saque. 30-15. 4-5. Deu som de lobby. Flutuou, defesa ali do Tomás Giovannini. É, Tomásio Giovannini, Crazy Horse, o cavalo louco. E ele fica louco, Eduardo Souza. The Crazy Horse. Literalmente, Rainan Sestaroli. Temos aí 30 iguais no placar, 30 iguais. Jogo histórico aqui no Massena Open. Praia do Francês, Marechal Deodoro, alô Alagoas, vocês estão recebendo o melhor do beach tênis. Marco Garavini deixa na rede o saque e temos aí nesse momento set point para André Baran e Tomás Giovannini. Duplo, olha a expectativa na quadra central. Palma, expectativa na quadra central, Eduardo Souza. É, será que pesou um pouquinho a perna do Garavini nesse momento decisivo, Evandro? Duas vezes ali erros de serviço. E agora vai ter que encaixar aquele saque para sair do buraco. Garavini. Concentração do atleta italiano. Bom saque, Vini. Baran. Colocou nas alturas. É out bola. Salva o primeiro set point. Temos 40 iguais. É ponto decisivo do game. Fogo no parquinho. Palma, expectativa, é set point, é game point, tudo, Evandro Rufino, e apenas um ponto. E o Vini chama a torcida, Garavini se concentra. 40 iguais, 4-5, segundo set.
valendo vaga na semifinal da categoria masculina profissional de beach tênis aqui no Massena Open BT 400. São 35 mil dólares em jogo. Garavini no saque. Silêncio na quadra central. Lobby do Baran, lobby, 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 vencedor de Cavalo Baran. Lobby vencedor. E ele vai pra torcida, ele foi pra torcida, um cavalo louco. Ele foi pra torcida, ele foi pra torcida. Loucura, loucura, loucura na quadra central. Vamos ter o tão temido e decisivo Super Tie Break até 10 pontos. Vamos ter o temido e decisivo Super Tie Break até 10 pontos. Olha, olha a torcida, olha o clima na quadra central. Intensidade total do Baran. E que momento pro Garavini tropeçar ali, Evandrão. Ele ficou no chão, não conseguiu aí a recuperação. E é o que a Isis do Carmo aqui quer. Ela quer fogo no parquinho, ela quer super tie break, Evandrão. E vamos ver esse jogaço aí sendo resolvido em uma corrida até 10 pontos, meu amigo. Que momento pro beach tênis. Que momento pro beach tênis. Que momento pro beach tênis. O que estamos vivenciando aqui. O maior torneio do mundo. A maior audiência no streaming já vista pelo beach tênis. Que momento. Que grandiosidade. Quatro atletas do mais alto nível do beach tênis. Temos em quadra dois brasileiros. Um cavalo André Baran é o nome dele. O número um do Brasil. Temos do outro lado Vini Fonte. Vini Fonte, uma lenda do beach tênis, já foi número um do mundo. Temos do outro lado o atual campeão mundial, Tommaso Giovannini. E temos o italiano. E também temos o outro italiano, Marco Garavini, o Puma. Ex-número um do mundo. Olha a torcida, senta a energia. Que momento para Vini Fonte, que ovação aí. Esse grande atleta Tommaso Giovannini vai sacar. Que momento, Evandro Rufino. Bom, desejo boa sorte aos quatro atletas agora nesse momento. E que vença a melhor dupla. Agora é Baran. E são as mesmas pessoas. Isso que é o mais bonito, mais incrível. Bora lá, Tommaso Giovannini no saque. Baran de backhand, chegou nessa curta, Tommaso Giovannini. Defendeu o Baran. Lá, bomba no Puma, Marco Garavini coloca essa bola no limite, em cima da linha. Está gravado para sempre na telinha do Play BT. Que espetáculo do beach tênis. Que ponto foi esse, Janaína Arouca? Eduardo Souza, isso não é normal, como diz Marcos Linhares. Olha a torcida enlouquecida. Inacreditável. Inacreditável, que primeiro ponto. Evandro, já estamos aqui com 7.500 aparelhos conectados. Vamos chegar em 8 mil tranquilamente. Continuem compartilhando. Olha, vai ter mais gente ainda ficando viciada nesse esporte maravilhoso que é o beach tênis depois de ver esse jogão. Esporte incrível, esporte incrível. Que fez aí os quatro atletas na quadra central, meus amigos. Gostei do comentário da Bebela Sampaio. Conceito de jogo épico atualizado com sucesso. A galera de Cascavel tá acompanhando aqui com a gente. Olha a torcida. Torcida gritando, Marco Garavini. Italiano sendo... Ah, é Garavini. Daqui a pouco vai sobrar pro Crazy Horse, tenho certeza. A torcida é, tá em estado de êxtase aqui. Vini no saque. Boa devolução do André Baran. Devolução de lobby, devolução de lobby. Tirando da cartola essa devolução de winner, Cavalo Baran. Eduardo Souza, quem que eu vou entrevistar no final, Eduardo Souza? Eu tô achando que eu quero falar com os quatro, viu?
Ah, Jana, eu acho que você faz bem. Já vamos falar isso agora, porque depois eu vou falar já... Tem que pegar os quatro depois para fazer uma entrevista, um jogo épico desse. Merecem dar a palavrinha aí pro Play. Tenho certeza que eles vão gostar muito. Agora, uma interrupção ali da torcida no meio do saque do Vini. Ele se concentra de novo e vai pro saque. É, o Vini acaba colocando esse saque na rede. Acaba colocando esse saque na rede. Olha no replay aí, ó. É, ele foi atrapalhado ali, né, Evandro? Um momento de extrema adrenalina. É, acabou não conseguindo zerar aí, se concentrar novamente. Acabou deixando esse saque na rede. Melhor para Giovannini e para Baran. Cavalo vem para o saque aí em 2-1. Partida épica. Exatamente. Bora lá. Lobby. Vini, bela bola. Baran. Vini se recuperou. Vini se recuperou. No gancho. Vini de backhand. Tomás Giovannini. Lobby, lobby. Vini se esforça, mas é ponto do Baran. Se esforça, mas é ponto do Baran. Mais um ponto extraordinário aqui na quadra central. Que fez o Vini Fonte nesse ponto. Que energia. Mas o Baran acabou conseguindo, com muita técnica, com muita calma, jogar um lobby perfeito ali, Evandro Rufino, para matar o ponto. Veja que o Vini ficou longos segundos ali para se recuperar. Agora vai até a sua toalha ali, respira, porque realmente foi um ponto que exigiu demais do atleta Vinícius Fonte. Mas o Baran saca em 3-1 com vantagem nesse momento, Evandro Rufino. É isso aí. Baran no saque. Sobe que sobe a audiência. Baran sacando em 3-1 nesse momento. Concentração, Baran e a play. Bom saque, Vini defendeu bem. Out bola. Foi bem demais essa deixada aí do Vini Fonte. O Baran acabou colocando o lobby para fora. Temos no placar nesse momento 3-2 para Baran e Tomásio Giovannini contra Vini Fonte e Marco Garavini. Pessoal perguntando a questão do recorde mundial. Nosso recorde mundial era 6.156 aparelhos, onde a gente estava fazendo a transmissão. Olha o doguinho aí, olha o doguinho aí acompanhando essa partida. Ninguém estava... quer perder o play, ninguém. Mano, no fino. Em Brasília, onde estava a final do San Sirius. Então era 6.156 aparelhos, que o recorde também já era anteriormente do Play BT. Aí batemos esse recorde e hoje estamos batendo novamente o nosso próprio recorde, que já passamos de 7.700, quase 8.000 aparelhos conectados nesse momento aqui em uma partida de beach tennis transmitida pelo YouTube. O streaming, famoso streaming, Eduardo. Bora bater 8 mil, bora bater 8 mil que cabe. Alô, YouTube, manda a plaquinha pro Rufino que o recorde é do Play BT. Bora lá. Temos aí Marco Garavini no saque em 2-3. Devolução de lobby. Curta. Mais um lobby. Garavini coloca pra cima. Não conseguiu esmechar com potência. Agora sim. Foi paciente, inteligente. Na primeira oportunidade, não teve a confiança do smash. Só passou essa bola. Fez aquela famosa construção do ponto. E depois, meu amigo, depois ele cravou. 2-4. Falei que ia sobrar pra ele, Jana. Sobrou, chegou. Aí é Giovannini. Ah, é Giovannini agora. E as mesmas pessoas gritaram, viu, Eduardo Souza? Que festa, que espetáculo. É uma cena open, meu amigo. É uma cena open o nome do torneio. Respeita essa história. Lobby. Baran colocou nas alturas. Vini Fonte. Mais um lobby pra cima do Marco Garavini. Giovannini. Olha que ponto, hein? A bola não cai. Essa bola voltou. Defesa do Vini Fonte. Marco Garavini. Meu Deus. Ponto espetacular.
Ponto para entrar para a história do Beach Tênis. Ponto para entrar para a história do Beach Tênis. A torcida, a arquibancada, totalmente todos em pé. Vini Fonte. Vini Fonte é o nome do ponto ao lado de Marco Garavini. O Puma. Evandro Rufino, que ponto foi esse, meu amigo? Que ponto foi esse? Chega aí a marca de 8 mil aparelhos conectados. Que coisa mais linda. 8 mil aparelhos conectados. Mais de 55 mil pessoas acompanham esse espetáculo do Beach Tennis. Impressionante o que faz os quatro atletas. Impressionante. Tira o chapéu para esses quatro atletas, meus amigos. É muita qualidade em quadra. Muita qualidade. Que defesa fez o Vini. Depois o Baran fez milagre. Giovannini e Garavini também. Espetaculares aí. Os quatro atletas não poderiam ter, entre aspas, coadjuvantes melhores, Evandro, do que Garavini e Tommaso Giovannini. Estão com a energia lá em cima, estão jogando demais. Os quatro atletas fazendo a partida mais épica que eu já tive a oportunidade de estar aqui ao seu lado. Apesar de ser umas quartas de final, a vibe é de final de Copa do Mundo, meu amigo. A vibe é de final de Copa do Mundo. E vai no saque ali, Tommaso Giovannini. Fica na rede, o saque Tommaso Giovannini. Temos nesse momento no placar a igualdade. Tudo igual por aqui. Em 4-4, senhoras e senhores. Jane, os atletas estão entregando demais. Óbvio que a adrenalina está lá em cima, né? Mas em algum momento o físico pesa um pouco. Não tem como, né? É uma entrega absurda. Exatamente. Eu fico só imaginando depois que terminar o jogo, viu, Eduardo Souza? A hora que a adrenalina baixar. Garavini coloca essa bola nas alturas. Baran. Lobby. Out bola. Tommaso Giovannini teve a oportunidade de acelerar um pouco mais essa bola para baixo. Não conseguiu. Agora, meu amigo, é vira. Virou nesse super tie break até 10 pontos. Quem está na frente é Vini Fonte e Marco Garavini com a vantagem de um ponto. Temos no placar 5-4. É, Evandro, metade do caminho percorrido por Garavini e Vini. Eles começaram 1-0, depois andaram atrás nesse super tie break. Agora fazem o vira-virou para cima de Tommaso Giovannini e de Baran, quebrando aí os dois serviços do Tommaso Giovannini. E quem vem para o serviço agora é o atleta Vini Fonte. Que momento! E o pessoal aí. Aqui, desculpa, Evandro. Pode falar. Não, o pessoal gritando, tem uma música fazendo sucesso, né? O Tem Cabaré Essa Noite. O pessoal tá falando, tem Super Tie Break essa noite, Rufino. E é na tela do Play. Tem Super Tie Break. Abraço para Daniel Loyola, que nos acompanha. Grande abraço, Dani. Obrigado pela sua audiência, Daniel Loyola é o nome da fera. Bora lá. Thiago Barbacena falou que quer a data do Marcena Open 2023 em cima da mesa dele agora, que ele não perde de novo, não. Boa, Thiagão. Vini no saque. Na vantagem de 5-4. Out bola. Devolução saiu. 6-4 nesse momento. Pode ser um super tie break até 10 pontos. Desculpa, Evandrão, pode ser um caminho interessante esse saque do Vini na paralela aqui do Tommaso Giovannini com o Garavini ali ou entrando ou fingindo que entra, incomodando ali o Giovannini, que foi quebrado em duas vezes agora. Acho que talvez eles vão procurar o atleta italiano nesse momento, Evandro. Exatamente isso que acontece. Bola do Baran no meio. Baran tá bem demais no jogo, Evandro. Bem demais no jogo, atleta brasileiro. Fizeram bem de procurar aí o Giovannini, porque a hora que o Baran entrou ali de canhotinha, meu amigo, resolveu o ponto. E agora é ele mesmo que vai pro saque, ainda em desvantagem de 5-6. Que jogão. Baran no saque em 5-6. Que vibe, que energia da quadra central. Que festa do Beach Tennis. Que espetáculo do esporte. Concentração do André Baran e a play. Saque rodado, acelerou no meio.
Giovannini. Labumba de Cavalo Baran. Temos a igualdade no placar, hein? 6-6. Evandro, veja no replay aí como o Baran dá uma excelente primeira bola. E aí, dominado o ponto, não tomaram mais conhecimento, atacando o tempo todo. Primeiro o Giovannini com paciência, depois o Baran pôs para baixo, 6-6. Bora lá. Bora lá. Cavalo Baran no serviço. Colocou essa bola no meio, bate na fita, bate na fita. Quinto elemento a favor de André Baran. Pede desculpa ali. E nesse momento, quem está novamente à frente do placar é André Baran e o seu parceiro Tomásio Giovannini. A cavalaria avança. Mais um ponto, Eduardo Souza, à frente. O único que não foi convidado foi o quinto elemento. Ele estava quietinho até agora, deixando os pontos ali se resolverem, Evandrão. Nesse momento, ajudou demais o Cavalo Baran e o Giovannini, que novamente na montanha-russa aí que está sendo esse super tie-break, eles abrem uma pequena vantagem, lideram nesse momento por 7-6. O Baran conseguiu aí os seus dois serviços e agora quem vai sacar é o Marco Garavini em 6-7, Evandro Rufino. Marco Garavini no saque, bora para 9 mil aparelhos conectados, bora compartilhar com a geral. Jefferson Pinto tá aqui acompanhando com a gente. 21-19, é isso, Gegé? Tá bom, 21-19 tá bom demais. Boa, Gegé. Ninguém quer que o jogo acabe. Parabéns, cara, pelo trabalho magnífico aí à frente. Parabéns, do Beach Tênis. Um gigante, Jefferson Pinto. Bora lá, Marco Garavini. Sacando em 6-7 nesse momento. Super tie-break. Baran, é o nome do ponto! Uma bola taticamente errada ali, Evandro Rufino abriu a quadra para o Baran e ele está bem demais no jogo. Veja como o Garavini colocou uma bola ali no forehand do Baran e abriu totalmente a quadra. Deveria ter mantido ali o jogo no Giovannini para dar tempo dele voltar. E nesse saca momento, 6-8. 6-8, podendo vir o nono ponto pela frente, ou será que é o sétimo ponto? Bora lá, play! Bate na fita, quinto elemento, labumba de Vini Fonte, e ele vem, o sétimo ponto chegou a favor de Vini Fonte e Marco Garavini, agora a fita a favor de Vini Fonte. Evandro, tá sendo tão justo, épico e justo esse jogo, que não podia ter uma fita para um lado nesse super tie-break e não ter para o outro. Realmente um momento para ninguém botar defeito. Que emoção, que coisa mais linda, Evandro. Estamos aí com 8.400 aparelhos nesse momento. 8.436, bora para 9 mil, bora para 9 mil. Quem saca agora é o Giovannini, ele que não sacou bem na última passagem dele pelo serviço. No momento gigante, agora o Crazy Horse tentando tirar energias. Play. Bom saque, mas a bola é boa. Bom saque, mas a devolução de Marco Garavini é excelente. A bola cai dentro das quatro linhas. E dentro das quatro linhas, a regra diz que é ponto para o adversário. E temos 8-8. 8-8 nesse momento. Senhoras e senhores, agora ele vem. O nono ponto. O nono ponto cantada significa ganha jogo, hein? O nono ponto significa match point. E olha, o Eduardo fala, se chamada ganha... Bom, não vou falar agora. Bora para lá, você, lá. Rufino. Vini, lobby, gancho, Baran, curta, lobby acima do Baran no backhand, boa bola, Vini Fonte, Baran defende, Vini novamente, Baran, sobrou pro Baran, vem de gancho, Vini, lobby, out bola, lobby, out bola, e o nono ponto vem, e esse nono ponto significa, sabe o que, senhoras e senhores, significa o famoso, todo mundo agora, essas mais de 50 mil pessoas que nos acompanham nesse momento, todo mundo de pé, que a gente vai chamar. Vamos chamar todos comigo. Vou dar um tempo para vocês se ajustarem aí e a gente vai chamar junto. Nesse momento, Vini Fonte e Marco Garavini têm o famoso Match Point, senhoras e senhores.
ponto jogar os quatro atletas, de tirar o fôlego, Evandro Rufino. Eu tô suando aqui comentando. Inacreditável. Olha essa vibe, olha essa vibe. Janaruca, chama, Janaruca, chama. Fogo no parquinho. Fogo no parquinho nesse momento. Fogo no parquinho nesse momento. E olha o momento. Reservou o saque pra quem, Evandro Rufino? Nino Fonte, tá em suas mãos. Tá em suas mãos a vaga na grande semifinal do BT 400 aqui do Macena Open. Está nas mãos de Vini Fonte. Ele respira. Tetracampeão mundial. Atleta Mormai de beach tennis. Play. Bom saque. Devolução de lobby. Lobby, lobby, lobby. Vencedor nesse momento do atleta Tomásio Giovannini. Temos a igualdade. Temos 9-9 no placar. E o Vini veio sacar aqui do lado esquerdo, Evandro, buscando ali o saque na cruzada para cima do Giovannini, que não tinha devolvido bem na passagem dele anterior, só que dessa vez o Tommaso Giovannini foi muito bem, belíssima escolha de lobby. Agora o Vini volta aqui, pelo que eu acredito, deve voltar aqui para o lado direito e provavelmente deve ir de novo para cima do Giovannini ali na 2-3. Que ponto grandioso, mais uma vez o vencedor desse ponto vai ter direito ao match point, Evandro. Vini no saque, 9-9. Baran levantou essa bola, Vini acelera, Baran defende, Giovannini, Vini, Baran levanta essa bola na paralela, Vini smecha. Olha que ponto extraordinário, salvou o Puma, salvou o Puma. Giovannini, Vini levanta. Nossa, o Puma colocou pra fora essa bola. Impressionante esse ponto, meus amigos. Impressionante, impressionante. Era 9-9. E agora quem tem o match point a favor é André Baran e seu parceiro Tomás Giovannini. A cavalaria está com o match point a favor. A cavalaria está com o match point a favor. E os amantes do beach tennis, muita gente nova com certeza assistindo esse jogo. O super tie break é até 10 pontos, mas como estava 9-9, tem que ter a vantagem de 2 pontos. Correto, Eduardo Souza? Perfeito. E agora, de novo, os deuses reservaram a oportunidade para quem sacar, Evandro. O Vini teve a chance, agora o Baran vai ter a chance dele. Será que esse jogo termina por aqui, Evandro Rufino? Eduardo, vem o cavalo. Souza, vem cavalo Baran. Vem cavalo Baran pro saque. Sacando em 10-9 nesse momento. Salvaram um match point contra. Agora tem um match point a favor. Bora lá, cavalo Baran no saque. Play. Bom saque do Baran. Bate na fissa, a bola passou. Baran salvou. Bola tava boa. Baran abaixa a bolinha. Gancho, gancho, vencedor de Crazy Horse, o cavalo louco. A cavalaria vence esse grande confronto, essa batalha do Macena Open na Praia do Francês. A cavalaria venceu. André Baran e Tommaso Giovannini estão com a vaga garantida na grande semifinal do Macena Open. Parabéns para Vini Fonte e que Marco momento, Garavini. Que momento do esporte. Olha que bonito o abraço. Que momento do esporte. Que batalha, que batalha. Batalha épica, Eduardo Souza. Parabéns para Tommaso, para Vini Fonte e Marco Garavini. Vocês são gigantes, senhoras e senhores. Espetacular, um ponto melhor que o outro de tirar o fôlego. Vitória poderia ter ido para qualquer um dos lados. Que coisa mais linda, coisa maravilhosa que esse esporte incrível nos proporciona, Evandro Rufino. Sem palavras aqui, Janaroca, você. A Jana tá ali se preparando para a entrevista. Vamos a gente mesmo aqui, Evandro Rufino. Bora que bora. Que é a Ainan vai colocar a palavra-chave aí, galera. Comenta no chat para participar do sorteio. São dois óculos da RUP e também o kit da TOF. Coloca a palavra-chave, a galera comenta. E que festa do esporte! Que festa do esporte! Que festa do esporte! Espetacular! Espetacular o que fizeram esses atletas na quadra central. Que batalha! O que jogou Vini Fonte, o que jogou Marco Garavini. Olha, Eduardo Souza. Sem palavras, sem Evandro palavras, Rufino. Palavras. Momento mais transformador, mais épico aí. Com certeza o que a gente ganhou de novos fãs hoje para o nosso esporte.
importante demais que todos entendam a magnitude desse momento, do que se passou aqui, que a gente eleve o esporte, que a gente valorize aí demais as nossas estrelas, especialmente o André Baran e o Vini Fonte, obviamente. Garavini e Tommaso Giovannini também, obviamente, tiveram uma participação brilhante. Claro que eles eram os protagonistas por todo esse tempero extra, né, Evandro? Mas o que os quatro atletas fizeram aqui na quadra central do Macena Open foi algo épico. E realmente vamos lembrar desse jogo por anos e anos e anos. A hora que a gente já tomando uma cervejinha, Evandrão, daqui a 5, 6 anos. Lembra daquele jogo, Evandro? Lembra. Ali? Onde que, aquele jogo, igual o final da Copa do Mundo, onde estava vendo aquele jogo, na casa de quem? Vai ser bem isso, o Janaroca tá ali se posicionando, o Baran ali, o Crazy Horse, vão lá dar uma palavrinha com ela daqui a pouquinho. Que festa do esporte, Eduardo Souza, que festa. Festa obrigado do esporte. Obrigado a Deus por proporcionar isso aí para toda a equipe do PlayBT, para proporcionar isso para o esporte. Realmente, só agradecer a Deus por tudo que vivenciamos aqui hoje. Janarouca, é com você. Brilha, Janarouca. Brilha que é contigo. Agora sim, Evandro Rufino, que jogo épico. O que aconteceu aqui, Vini Fonte? Du, me ajuda aí, pede o microfone do Marcos Linhares, por favor, para o Vini Fonte falar para geral. Se puder me ajudar com isso. Que jogo é esse, Vini? Vamos usar a palavra aqui da torcida. Que jogo é esse, Vini Fonte? O que aconteceu aqui? Bacana pra caramba. Acho que perdemos, mas podia ser para qualquer um, não tem o que falar. Foi alucinante. Eu errei ali o saque na hora do... Marquei 5, né? Normal, a gente sente a pressão, não tem jeito. Eu, honestamente, quando a gente entrou na quadra, estava em casa, falei com a Juba até, achando que a gente tinha pouquíssima chance, que o Garabi estava travado na perna. Estava travado porra nenhuma, correu igual o Catice. Né? Comentei com a Ju aí nos bastidores, falei, Ju, se ele está limitado desse jeito, você imagina o que ele faz 100%. Foi muito bacana. Acho que eles ganharam, mas acho que todo mundo sai daqui vencedor, porque o que aconteceu nessa quadra aqui hoje foi 10 vezes melhor que a Aruba, porque todo mundo aqui fala português, velho. Agora sim, com vocês, Vini Fonte! Vou tentar, não vai falar pra geral aqui, vamos tentar falar com tudo. Galera, queria agradecer a vocês do coração. Parabéns mesmo pra todo mundo que tá aqui presente por levar o nome do nosso esporte. Né? Tanto a galera aqui dentro da quadra, como vocês estão aí torcendo, o pessoal que tá organizando. Isso é um sonho realizado. Demais. Foi demais entrar na quadra, todo mundo, Vini, aí todo mundo calava a boca e depois vinha, Baran, eu só vi isso no voleibol, cara, então isso, tem isso aqui hoje, foi demais, a gente tá aqui hoje, né, graças ao esforço de muita gente do passado, e não é fácil estar aqui, é emocionante pra caramba, e, cara, perder é ruim. Mas quando a gente perde para pessoas que estão aqui do nosso lado, então a gente vê batalhando, a gente vê o sacrifício delas, eles querem tanto quanto a gente, então são merecedores pra caramba, parabéns pra caceta, e é demais. Poder estar aqui, poder estar aqui. E olha, vou falar para vocês que tivemos direito a recorde mundial, mais de 8 mil aparelhos conectados na transmissão do PlayBT. Nosso muito obrigado a vocês que abrilhantaram essa transmissão. Estamos muito felizes, ganhou na verdade, foi o Beach Tênis, o esporte que mais cresce no Brasil e no mundo. André Baran, suas palavras. Boa noite, galera. Galera, o que vocês fizeram hoje aqui nessa quadra é histórico. Poder ver esse nível de Beach Tênis jogado, esse caldeirão aqui dentro, graças a vocês que fazem esse esporte cada vez mais longe. Mas eu queria enfatizar aqui, cara, o que esse cara representa pra mim. Se tem alguém que eu aprendi muito foi com esse cara. Eu tenho o maior respeito por ele. Quando eu não era ninguém ainda nesse esporte, era quem eu via os vídeos, era quem eu tinha alguém a seguir. E a gente teve muita coisa positiva junto e ainda vai ter, né? A gente é parceiro. A gente fez uma história muito linda no esporte e vai ficar pra sempre. E a gente vai continuar fazendo.
É, porque esse legado vai ficar aí para a próxima geração e é isso que a gente quer para o beach tennis, levar esporte mais longe ainda, profissionalizar cada vez mais e cada vez mais ter um nível mais elevado desse esporte. Obrigado a todos vocês. E quem ganha é o beach tennis, cara. O vencedor, óbvio, é importante. Eu fico feliz se eu ganhei. Se eu tivesse perdido, não estaria tão feliz assim. Mas acho que o que importa é isso aqui, cara. Essa atitude dentro de quadra, esse cara aqui. Garavini, outro monstro, outro ícone do esporte. E é isso. Giovannini, obrigado também. Mas esse cara aqui é ídolo, velho. Eu tenho o maior respeito, maior admiração. Giovannini, what's happening here, Giovannini? Que jogo, que emoção, né? Meu português é muito malo, mas você entendeu um pouco meu português. É stato um jogo incrível, muito emocionante jogar aqui em Brasil com Baran, um dos jogadores mais fortes da história do Brasil e do beach tennis, contra Font, que é um dos jogadores mais fortes da história, Garavini, provavelmente jogador mais titulado e mais campeão do mundo. So, o show era forte. E long tiebreak, eu creio um dos mais incríveis da história esta noite, porque em 19, so 20 pontos, não errore, solo ponto direto, com muito coragem de todo. E vamos! Mañana, un altro dia, otra partita, ma sono molto contento perché questo anno, questa temporada è una delle peggiori della mia vita, ma io tenevo molto cosa in America, ora sto molto tranquillo e voglio dedicare questa vittoria, per sure, to my family. My father Carlo, my mom Simonetta, my whole family, and especially to my new partner Uri, that we promise to you, beach tennis will be very big in United States. É isso aí, dedicando a vitória à família, obviamente, mas também ao beach tennis nos Estados Unidos. Giovannini vai fazer história por lá também, na terra do Tio Sam. Vini Fonte, vitória para o beach tennis. 100%, né? Estou vendo ele falar português aqui. Isso é a melhor coisa do mundo, né? Porque a gente se virava nos 30 para conseguir falar itânia no inglês e hoje a gente está vivenciando beach tennis em português. Isso aí vocês não têm ideia do que é. Obrigado do coração. Então agora, por favor, os três assinem a câmera do Play BT para registrar esse jogo épico e esse recorde mundial do Play BT. Vini Fonte, André Baran, Tommaso Giovannini. Obrigada, Macena Open. Obrigada, Marechal Deodoro. Amanhã tem muito mais. Evandro Rufino? Olha, Eduardo Souza, eu não sei o que eu falo. Eu tô muito emocionada. Obrigada, equipe, por estarem junto comigo nessa. E tamo junto. É com vocês. Encerra aí mais um recorde para o EBT. Obrigada, Paty, Rai, Josué, Evandro, Du, Giovana, todo mundo que tá aí por trás dos bastidores. Tamo junto. É Play BT, o seu canal do Beach Tennis, o seu canal recordista mundial, Rufino. Mais uma vez, Janaroca, vou passar a bola aqui para o Evandro Rufino, nosso grande comandante, líder aí de tudo isso, mas não poderia deixar de fazer um agradecimento especial, um privilégio muito grande poder estar aqui com você, Evandrão. Você é um cara sensacional, um amigo maravilhoso aí que o Beach Tennis me deu, e vamos que vamos para fazer aí esse sorteio. Muito obrigado a toda a galera aqui. Acompanhou esse momento épico. Vamos que vamos, Evandro. Bora lá. Bora que bora. Vamos fazer o sorteio aqui na quadra central nesse momento. Vamos fazer o sorteio aqui da RUP com o kit da TOF pra vocês aqui. Que atitude bonita do Vini e do Baran, realmente. Falaram tudo e mais um pouco e tá aí. Por isso que esse esporte cresce tanto aqui pelo Brasil e pelo mundo. Bora lá, são dois sorteios aí. Rainan vai fazer o primeiro e depois a gente faz o segundo. Silvia Koga acaba de vencer o sorteio. Silvia Koga vence o sorteio aí do kit da TOF com óculos da RUP. Silvia Koga, entre em contato com o PlayBT no Instagram que a gente te passa toda a informação lá.
Daniel Freire também é o outro ganhador aí do kit da RUP e da TOF. Daniel Freire é o ganhador aí, então só entrar em contato com a gente no Instagram. Bom, vamos ficando por aqui. Obrigado a todos pelo grande espetáculo e voltamos amanhã com muito mais Beach Tênis pra vocês. Obrigado de coração, porque é pra EBT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! A transmissão do ITF BT 400 Macena Open em Marechal Deodoro, Alagoas, no Play BT, é um oferecimento de Mormai, Tennis Way, Duo Sports, Maniacs, Let's Play, Beach Tennis Santa Mônica, RJ Beach Tennis, Seu Shopping Importados Paraguai, Placar, Menu Esportes, Planeta Beach Sports, Prime Share, Vox One Telecom, TOF, Benevix, RUP, CT Lucas Souza, Spider, I Do Beach Tennis na Flórida, Estados Unidos, e Marcos Ferreira Beach Tennis. E patrocinam esse evento: Prefeitura de Marechal Deodoro, Estado de Alagoas, Secult, Hotel Ponta Verde, Realização, ITF, CBT e Federação Alagoana de Tênis e Beach Tennis.